gurizada do YouTube aí, tudo certinho. Gurizada, olha só, vocês dá pra ver aí o tempo aí, gurizada, ó. Feiou o tempo pra cá de novo. Outro evento anterior que teve, gurizada, também choveu. E esse evento da confraternização dos guri aí, ó, da Esquadrilha da Fumaça, de Capela de Santana, gurizada. Deu outra chuva de novo pra cá, gurizada. Então agora, mas deu aquela trégua agora, né, gurizada? Então agora estamos voltando devagarzinho. Gurizada aí, os carros tudo aqui dentro, gurizada, ó. Seis cilindros, 3.0, gurizada, aí, ó. Injetado, gurizada, aí, ó. Olha esse 6 cilindrão aqui, gurizada, aí, ó. Dá uma olhada nesse 6 cilindros aí, gurizada, aí, ó. Admissãozinha aí, gurizada, ó. Top, top chivetão, gurizada, aí, ó. Tamanho do cano, gurizada, aí, ó. Reloginho, gurizada, lá dentro. Aí, gurizada, tem a fileira aí, ó, de carro aí, gurizada, aí, ó. Outro omegão aí, gurizada, aí, ó. O chevetão tá saindo aí. Isso aí, gurizada, devagarzinho nós estamos voltando aí, os carros estão voltando aí. E aqui tem uma fileira de carro aí, gurizada, aí, ó. Opalão 4.1 aí, gurizada, aí. Olha só como é que ficou o pneu aí, gurizada. Top, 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 Opalão. E aí, mano, velho, tranquilo? Prazer, Anderson. Certo? Hoje é o dono do carro. É. Ô, o que que ele tem de preparação aqui, Opalão? É, ele tem um motor de acelerado 4.1. 4.1. 4 mexida. E o comando ali? Comando, é caixa do Dodge Charger. Diferenciado lá, embreagem de cerâmica. E o radiador de óleo. Vamos ver aqui. Tem como ver aí, irmão? Pô, meu Deus do céu, gurizada, olha só esse motorzinho aí dele. 4.1. 4.1. Encarado o motor, 14, né? 14 litros de água, 4 ventoinhas para refrigerar ele. Deus o livre. Como é que é o nome do senhor? Jet. Jet, tudo de bom para ti, Anderson. Tudo de bom. Valeu. Vamos mostrar teu carrinho aí no canal aí. Tá a hora que. Vamos lá. Estamos mostrando, devagarzinho nós estamos mostrando. Tá tudo de bom pro senhor aí. Beleza. Tá? Valeu. Valeu. E é forte teu altinho, né? Forte. Eu tava vendo ali antes. Isso aí, tudo de bom. Valeu, depois que tá no aí pra gente. Sim, eu vou pegar ali no final aí, tudo de bom. Tá, aí, ó. Gurizada, vocês estão conhecendo? Vocês estão conhecendo o chevetão aí, né, galera? Chevetão aqui, ó. Do Ademir aí, ó. Da Capela de Santana, gurizada, aí, ó. Vocês estão conhecendo já esse Chevette aí, né, gurizada? Já saiu no canal aí, ó. E deu, que eu ia dizer pra vocês, que já deu bastante visualização esse, essa Chevy 500 aqui do Ademir, aqui de Capela de Santana, gurizada. As rodas 15, gurizada, aí, ó. Que eu ia dizer, esse motor 6 cilindrão, gurizada. 6 cilindrão aí, ó. Carburadorzinho.
a Solex, e era isso, e é Force. Essa aqui é da galera aí, ó, da Esquadrilha da Fumaça, tá, do Gordolino aí, ó. O Ademir tem uma parceria aí. É os guris da Esquadrilha da Fumaça. Esse aqui vocês já viram, gurizada, aí, ó, no canal. Seis cilindrão aí, ó. O palão aqui eu já filmei pra vocês, gurizada. Sou palão, eles botaram tudo aqui pra... Eles botaram tudo aqui pra dentro, como tinha dado uma chuva aí, né, galera? E aqui tá meu parceiro, amigo. Hã? Vamos botar o chevetão ou não? Não, esse aqui é pra passear. Só de exposição? Esse aqui é só pra checar. Já passei lá na exposição, lá ele. Já disse lá, ó. Isso aí, valeu. Chama o Lucas, pergunta. Eu vou chamar o Lucas, É, gurizada, esse aqui também é do parceiro aqui, ó. Esse chevetão aqui e esse corsinho aqui, ó. Picape Corsa aqui também é dele, ó. Não sei se vocês estão lembrados, galera. Vocês estão lembrados que esse aqui, esse picape Corsa aqui, era um roxinho, gurizada. Agora olha só, ele pintou. Ele pintou, agora ficou vermelhão aí, ó. Vocês estão lembrados aqui, ó, que eu já fiz um vídeo no canal aqui, ó. E olha só, eu li isso aqui, ó. Vocês estão lembrados, né? Aí, ó. Eu vivo bem o presente, pois o passado não volta e o futuro talvez não chegue. Essa frase aqui eu já li aí, gurizada. Essa frase aí eu já li no canal. Então tá aí, gurizada, ó. Ele pintou de vermelho agora. Tá com porta dele, já. Ficou top, top, top. Tonim Rassignoit. Aí, ó. Ficou top. E é isso aí, gurizada. Aí, ó. Tem uns outros carros aqui, já. Isso faz parte do gordolinho Cadete aí, ó. Cadete conversível aí, gurizada. Aí, ó. Motorzinho 16 válvulas. 2.4. Flex, gurizada. Dá uma olhada só nesse cofre aí, gurizada. Vou dar um 360 aí, gurizada, aí, ó. Olha que Cadete conversível top, gurizada, aí, ó. Gurizada, e é tração traseira ainda, ó. Tração traseira aí, ó. Esses aqui são os carrinhos modificados aí, galera. Pra quem não conhece aí, ó. Tem Golzinho, tração traseira. Essa aqui é nova, que eu vi, Cadete com tração traseira aí, ó. Conversível. Top, top. Olha só essa interna, gurizada, aí, ó. Olha só essa interna aí, gurizada, aí, ó. Radiowire, tudo injetado na Radiowire aí, gurizada, aí, ó. O Edband lá assim, ó, gurizada, ó. Vou mostrar pra vocês. O Edband, versãozinha esportiva. Os reloginhos, gurizada, aí, ó. Top, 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 gurizada. Esse Cadetão tá de parabéns. Tração traseira. Top, top, top. Rebaixadão. Gurizada, esse é o dia que eu já filmei também no canal. É da Penélope Charmosa, lá de São Sebastião de Caíque. Dá uma olhada nesse chevetão dela aí, gurizada, aí, ó. Agora ela revitalizou o motorzinho dela.
pintou, ficou mais top ainda, grudado o canetinho dela aí, ó. Dá pra olhar aqui, ó. Olha como é que ficou o motorzinho dela, gurizada. Gurizada, e outra coisa, quem preparou esse motorzinho aqui, gurizada? Foi aí, ó. Pfizer Preparações preparou esse motorzinho aqui, ó, da Adriana lá de Capela de Santana, gurizada. Olha como é que ficou esse motorzinho aí, gurizada, aí, ó. Cofre ficou top, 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 gurizada. E esse é o Chevette dela, pra quem não conhece aí, ó. Da Pedela Charmosa, ela que representa aí, ó. Quem? Penelo Charmosa aí, ó. Vocês são lembrados desse desenho aqui, galera, ó. Eu me lembro desse desenho. Esse desenho aí é da Corrida Maluca. E aí, tchê? Gurizada, eu tô aqui, ó, em Capela de Santana aqui, ó. Você já conhece essa menina do canal aí, ó, que anda com seu carrinho aí, ó, 2.0, agora nem sei se é mais 2.0. Agora já deu uma misturaba já e ficou mais forte. E ficou mais bonito, já mostrei aí pra vocês. E aí, Adriana, o que tá achando aí? Agora tá aí, ó, Capela de Santana, uhum, com o canetinho aí. Aqui? O que tá achando? Top! Primeira que a chuva chega um pouco, mas já passou. Não, mas já passou e tá voltando. Tudo de bom, vai voltar nada aqui um pouco? Tá, valeu, Adriano. É isso aí, gurizada, aí, ó. Ela é a Penélope Charmosa aí, ó. Seu chevetinho top aí, ó. Ela tá andando aqui, ó, fazendo parceria aqui, ó, com a gurizada da Esquadrilha da Fumaça, ela que é lá, ó, da gurizada do Rancho dos Motores, parceiro do Rancho dos Motores, gurizada, aí, ó. Ela tá aqui em Capela de Santana representando aí, ó. Tem vários de Capela de Santana representando com seus carrinhos aí, gurizada, aí, ó. E ela tá aqui, ó, contando, fazendo a parte dela, gurizada, aí, ó. Seu altinho aí, ó. E é isso aí, gurizada. Simbora que o vídeo tem mais ainda, gurizada.